É? A senhora tem dó de desfazer da geladeira? Demais. É? Pra dar pra gente que precisa, não tenho dó. Não? Quantos anos que a senhora tá com ela? Com a geladeira? 45. É? Mas a senhora chorou? Demais. Por que, vó? Porque ela me acompanhou 45 anos. Ai, não dá pra falar Vai chorar, pô, pela geladeira? Ai, vó. Não chore. Ela vai pra uma pessoa que precisa. Eu vou dar pra uma pessoa que precisa ela, que ela odeia ela. Ai, não acredito, vó.